fez um bom trabalho, Lord Vader. E agora sinto que deseja prosseguir sua busca pelo jovem Skywalker. Sinto, mestre. Apenas juntos poderemos trazê-lo para o lado sombrio da força. Claro que estou preocupado, e você devia estar também. Lando Calrissian e o pobre Chewbacca nunca voltarem desse lugar horrível. Não tenha tanta certeza. Mas sabe, pensando bem, tenho certeza de que o Mestre Lando e o Chewbacca sabem se cuidar. Talvez nós devêssemos... Ah, tudo bem. Não precisava levar para o lado pessoal. Parece que isso precisa da sua expertise, R2. Realmente parece mesmo com uma campainha. Não vejo. Não deve ter ninguém aqui. Vamos voltar e contar ao Mestre Luke. Pelos meus circuitos. Vai te bater aqui. Vai, Picasso. Siga minhas dicas, Chewie. Eu tô levando você pro Jabba. Vamos acabar com o nosso disfarce ou encontrar um caminho mais sutil? Fica perto, Chewie. Eu não vou soltar as algemas. E chega de pedir isso. Não tem como passar por aquela porta com aqueles guardas ali.
Mas o que aconteceu com a velha boca chave fechadura? Como é que funciona essa porta? Nós temos que operar a porta ao mesmo tempo para abri-la. Silêncio e fica atento para encontrar o ramo. Eu não enxergo. Sua visão vai voltar em breve. Quem é você? Alguém que ama você. Leia. Eu conheço essa risada. Olha só, Jabba. Eu tava vindo aqui te pagar, mas aconteceu um probleminha. Kagog e o Nisolo. Jabba Mabata Batu. Você vai me levar ao Jabba agora. Eu taco o Jabba now. Mostre o caminho. Viemos ver o Jabba. Little teaser, Jabba. Lembre a todos que somos convidados sem a menor importância e que não somos dignos de atenção. Tabroda Mantaiga, una portanda, Gusti. Nabazagumbabi. Faça ele nos deixar entrar e contar onde guarda o leite azul. Hasta aí, Atima! Sukadukima, pura birke! Para mim, vai! Você vai me ajudar a passar por essa porta. Me roupa do Code Root. Stay,
Se tentar me trair, Bibi, vou fazer um laço com o Sinego. Padinga me nego a bomba, Fitripulki. Agora, me apresente ao seu mestre. Você dirá ao Jabba que sou um cavaleiro Jedi, caso minha roupa não deixe isso claro. Master, Jabba no Pace, Luke Skywalker, Jedi Knight. Você vai trazer o Capitão Solo e o Wookiee para mim. Jabba, o Hutt, decretou que vocês serão atirados no poço de Kartum, nenhum em morada do poderoso Sarlacc. Esse será o seu último erro. Onde você estava? Você devia estar naquela barcaça. Você está servindo na área VIP.
Isso faz parte do plano? Vamos indo. Se não chegarmos a tempo, eles vão virar comida de Sarlacc. Espero que sim. Sua Excelência espera que tenha uma morte gloriosa. Construa! Boba Fett? Onde? Acabou a festa. Hora de vocês irem embora. Peguem ele! Vocês ousam? Tem alguém aqui? Não deixem escapar! Para
parem já com isso! Por que vocês têm que estragar nossa visita ao Poço do Sarlacc? Valeu, R2. Obrigado pela ajuda. É bom você saber o que está fazendo. Duraston de Paduca! Visa! R2, resgate a Leia. Nós cuidamos dos guardas do Jabba. Boa sorte, R2! Será que dá pra ficar quieto? R2, me ajuda a acabar com essa coisa viciosa. Acabou a festa. Hora de vocês irem embora. Seu macaco lagarto sarmento! Para com isso! Vamos acertá-lo com tudo antes que ele note nossa presença. Uma banana escucha!
Mais ver essa coisa. Não se esqueça dos droides. Estamos a caminho. Ah! Nos encontramos na nave. Tenho que concluir meu treinamento com o Mestre Yoda. Está pronto para ir para Dagobah? Espero que o Mestre Yoda não esteja bravo por eu ter ido embora. Obrigado, R2. Espero que ele veja isso dessa maneira. Quer saber alguma coisa nova? Acabei de receber uma treinamento Jedi não incluiu isso. Retornou então? Aproxime-se.
Luke. Uma coisa falta. Vader deve confrontar Vader. O Darth Vader é meu pai? Seu pai, ele é. Existe mais um Skywalker. Yoda sempre estará com você. Obi-Wan. O outro de quem ele falou? Leia. A Leia é minha... irmã? Sua intuição é uma boa guia. Vamos, R2. Precisamos voltar para a frota. Isso mesmo, R2. Não nos resta mais nada aqui. Vamos para o ponto de encontro. Tem uma atualização fresquinha. Então minha existência tem significado de novo, ao que parece. Pedi para virem consertar aquela porta, mas os droides de manutenção estão todos do outro lado dela, então... É, não vai ser nada fácil. Desta Estrela da Morte ainda não estejam operando. A Estrela da Morte é protegida por um escudo de energia gerado a partir da floresta mais próxima da Lua de Endor. O General Calrissian se ofereceu para liderar o ataque. Boa sorte. Porém, não podemos atacar a Estrela da Morte até que o escudo seja desativado. Minha equipe está pronta. Também vou com vocês. Como vamos chegar até Endor sem que o Império perceba nossa presença? Nós pegamos emprestado algumas naves de carga do Império. Estão no hangar.
Vamos nos infiltrar com elas. Entendi. Vamos indo. Tio e eu cuidaremos disso. Você fica aqui. Mais soldados! Vamos atrás deles!
alguma dica de como pilotar essas coisas? Tenho! Não solta! Onde está a Leia? Nós nos separamos. Tio, espera, espera, não! Aqui! Oh. Oh. Aponta essa coisa para outro lugar. Oh, minha cabeça! Meus circuitos! Você entende alguma coisa do que estão falando? Ah, sim, mestre Luke. Agora fazemos parte da tribo. Leia! Luke, o que aconteceu? O Vader está aqui. Ele é meu pai. Seu pai? A força é poderosa em minha família. Meu pai tem. Eu tenho. Minha irmã tem. De algum jeito, eu sempre soube. Então sabe por que tenho que enfrentá-lo. Então, mama. Ele vai nos mostrar o caminho mais rápido ao gerador do escudo. Ah!
Acha que podemos mesmo confiar nessas bolas de pelo? O Tio tem razão. Eles são nossa melhor chance de encontrar a base. Tá bom, mas eu tô de olho nesse cara. Porta dos fundos? Boa ideia. São poucos guardas. Não deve dar muito trabalho. Oi! Hã? Hã? Você fica aqui. Nós cuidamos disso. Escória rebelde!
acho que consegui. Consegui! Eu te amo. Eu sei. Parem! Não se mexam. Desce aqui! Não, peraí! Tenho uma ideia. Este rebelde se rendeu a nós. Bom trabalho, comandante. Deixe-nos. O imperador estava à sua espera. Sinto um conflito em você. Abandone o seu ódio, pai. É tarde demais para mim, filho. O imperador te mostrará a verdadeira natureza da força. Ele é seu mestre agora. Saudações, Lord Vader. Afaste-se. Quero falar com o Imperador. Sinto muito, senhor. O Imperador disse especificamente que eu só deveria autorizar a entrada de Skywalkers na sala do trono. Nunca ouvi falar deles, mas devem estar por aqui em algum lugar. Esqueci de que aumentamos a segurança aqui embaixo. Mais um painel desses. Para onde foi o outro soldado? Hein? O que foi isso? Já deve saber que seu pai nunca abandonará o lado sombrio. E o mesmo acontecerá com você. Está enganado. Fui eu que permiti que a Aliança soubesse a localização do gerador do escudo. Está bem resguardado de seu pobre grupelho. Todos os grupos, preparar coordenadas de ataque. Testemunhe o poder de fogo desta estação de batalha totalmente operacional. Pode disparar, comandante. Aquela coisa está funcionando. Ótimo. Posso sentir o seu ódio. Ataque-me com todo o seu ódio e sua jornada para o lado sombrio estará completa.
Use seus sentimentos agressivos, rapaz. Deixe o ódio fluir. Não conseguiu me destruir antes. E não acredito que conseguirá me destruir agora. Você subestima o poder do lado sombrio. Ataque! Muito ódio. Posso sentir. Posso sentir o bem em você. O conflito. Não existe conflito. Totalmente desprotegido. Sim, sim. Entregue-se ao lado sombrio. É a única forma de salvar seus amigos. De salvar sua vida. Seus pensamentos o traíram. Agora eu te peguei. Ela vem. Nunca! Ótimo. Agora, cumpra seu destino e tome o lugar de seu pai ao meu lado. Nunca irei para o lado sombrio. Eu sou um Jedi. Como meu pai antes de mim. Que assim seja, Jedi. Por favor! Não esperava nada mais de Skywalkers patéticos. Acabou! Você perdeu! Veremos. Chega! Cansei de sua insolência. Guardas, destruam esses traidores. Ah!
Pare com este comportamento petulante. Você foi vencido. Suas débeis habilidades não se comparam ao poder do lado sombrio. Ajude-me a tirar esta máscara. Diga à sua irmã que você estava certo. Eu tenho que salvá-lo. Já me salvou, Luke. Escudo desligado. Comece um ataque ao reator principal da Estrela da Morte. Estamos a caminho. Certeza que o Luke não estava lá quando explodiu. Ele não está. Eu posso sentir. Tá bom. Já entendi. Não vou ficar no caminho. Não, não tem nada a ver com isso. Ele é meu irmão.